Vou apresentar um exemplo das indústrias de sucesso que nascem e crescem de maneira sustentável no Brasil, conquistando espaço e o reconhecimento global. Com destacada posição no ranking mundial no segmento de bombeamento, a Embio está sediada em Itapira, no estado de São Paulo, no Brasil. Sua missão, sua visão, suas políticas e seus valores refletem a forma de pensar e agir de uma empresa de fé, que acredita em tudo o que faz. Com qualidade aprovada em mais de uma centena de países, a Embio é parceira de organismos promotores da normatização internacional em busca da excelência. Fornece soluções integradas aos mais variados segmentos. Usinas de açúcar, destilarias, mineração, siderurgia, saneamento básico, papel e celulose, irrigação, ar-condicionado, geração de vapor e cogeração, sistemas de combate a incêndio, indústrias, alimentícia, têxtil, química, naval e de óleo e gás. A Embio utiliza as mais avançadas ferramentas gerenciais e tecnológicas na gestão das funções comercial, operacional, administrativa e industrial. Os recursos industriais estão dispostos em fábricas personalizadas para as linhas de produtos standard ou engenheirados de diferentes portes e características. Dispondo de engenharias dedicadas e modernas fundições, a Embio é autossuficiente no projeto, desenvolvimento, fabricação e ensaios dos fundidos para atender às mais variadas condições de aplicação e requisitos normativos. Manufatura em unidades fabris descentralizadas com colaboradores competentes, equipamentos de alta tecnologia, sistema ERP e manufatura enxuta que permitem materializar a vasta gama de produtos com qualidade superior, prazos e preços competitivos. Os laboratórios avançados e seus recursos metrológicos asseguram a conformidade dos produtos e serviços durante os processos e possibilitam realizar os ensaios de desempenho com alto nível de confiabilidade. Com o seu propósito de focar clientes para soluções em bombeamento, a Embio dispõe de uma rede de distribuidores autorizados e grupos de vendas em todo o território nacional. No exterior, comercializa seus produtos diretamente ou através de seus parceiros e está presente em muitos países nos 5 continentes. Sua força de vendas direcionada por mercado, com profissionais especializados e atuantes, assiste o cliente do suporte na especificação até a manutenção dos produtos durante seu ciclo de vida. Atua mediante contrato de serviços, responsabilizando por todo o sistema de bombeamento em parques industriais dos diversos segmentos. Motivação, criatividade, conhecimento, habilidade e atitude de seus colaboradores é a fonte inesgotável de energia na busca de resultados crescentes dessa notável empresa brasileira. Investir no desenvolvimento pessoal e profissional dos colaboradores, valorizando o clima organizacional, a relação com o meio ambiente e a sociedade, é marca da Embio, que evolui constantemente para enfrentar os renovados desafios da humanidade. Uma empresa orientada para o cliente de classe mundial, determinada, flexível, ágil e altamente competitiva. Embio, inovando em busca da excelência.